Rapaziada, aí é o seguinte, ó. Tinha um quilo zero, independente de marca, quilo zero, trator, cortador de grama. O que acontece? Acumula muita caixa, acumula debaixo da caixa muito resíduo de terra, ó, grama e tal. Isso aqui tira o vácuo da caixa, que ele faz um vácuo para tornar o descarte tudo fora, dá desgaste nas lâminas, ó, nas costas da lâmina, certo? E tira a eficiência do corte. Então, o importante é sempre erguer o trator e fazer essa manutenção que nós estamos fazendo aqui, ó. Olha o tanto de terra que saiu dessa máquina aqui, certo? Então, qualquer máquina, faça isso. Limpa, e aí você vai ter uma manutenção legal das máquinas, um corte legal e um diferencial, que é sair o ar, deslocamento de toda a massa que tira daquele canto e joga por aquele por descarte. Então, sempre faça manutenção nas limpezas aí. Tá joia? Dos tratores, cortador de grama, giro zero, é isso aí. Beleza? Um abraço aí.